You are perfect. Six months from now, you're going to awaken as me. And the world is going to be very afraid. So good night, my darling. Sleep well. All this time wasted. My whole life has been a prelude to this. My true birth. Time to meet the cause of our misery. What is this place? Doesn't matter. Let's find the overseer. Salve galera, voltamos aqui a mais um vídeo de Resident Evil Revelations 2. E olha só, já iniciei aqui o próximo capítulo, né? Que a gente terminou o capítulo a partir do Barry no finalzinho do último vídeo. E vamos seguir aqui com a Claire e a Moira. Esse vídeo está saindo em um horário diferente, que eu vou testar aqui para ver se dá certo esse novo horário aqui no canal, beleza? Deixa eu só dar uma checada aqui para ver como é que a gente tem bastante munição, a gente não tá tão bem. Deixa eu ver, aqui tem aquela parada com desinfetante, beleza. Esse aqui pode ficar com você. Aqui as garrafas que a gente não usa, beleza. Tudo certo. Deixa eu mudar para a Moira, né? Que a Moira é a nossa exploradora. Vamos lá. Cara, eu acho que se, pelo que dá pra ver dos capítulos, o jogo também tá acabando, acredito eu. Porque lá no início tem apenas 4 capítulos. Pelo menos que dá pra ver. E a gente iniciou o quarto capítulo agora. Então, estamos chegando no fim também deste game, acredito eu. Ele vem com conteúdo adicional também. Outras coisas pra jogar, mas eu acredito que eu não vou fazer vídeo não. Que em seguida a gente já passe para uma nova série. Olha os vídeos feeds. We've been through most of these areas. And she's been watching our every step. Olha só. E cadê a mulher? Eu acho que essa, a gente vai enfrentar um chefe aqui, acredito eu. Não? Olha aqui, dá pra interagir. Fechamos uma parada e abrimos outra. That sluice changed the direction of the water. Yeah, but where? I don't recognize the place. Tá, dá pra gente puxar de novo. Bem, eu não sei, talvez isso faça algum sentido. Um pouco mais pra frente aqui, quando a gente estiver explorando, sei lá. Ah, olha aqui. Safira. Vamos lá, vamos continuar aqui. Esse lugar é bem estranho, né? Vocês viram que a Natália desceu ali, naquela parada, dormindo, sei lá o que estava acontecendo ali com ela, enquanto a gente subia. Olha que lugar legal. Anotações. O que você acha disso? I don't know. I just can't figure the overseer out. Aha! Munição na pistola automática, legal. Olha o que a gente acha aqui. Opa! Isso mesmo. Ou não, né? Será que precisa da ajuda das duas? Vai, Claire, ajuda aí. E agora? Nossa! Agora dá? Ah, faz todo sentido. Tirou toda a água, né? Como que eu interajo agora com isso? All right, we're through. Let's hurry.
Abriu algo. Pera aí, que eu não vou avançar ainda não, que eu quero explorar. Olha lá, tem bastante coisa aqui. Ok. Na verdade, eu leio quando eu edito o vídeo, não agora. Eu dou uma pausada e leio daí. Que agora, no momento da gravação. Simples. Olha, tem um negócio aqui. Simplesmente mostro só o que tem. Será que não tem nada nos quadros, cara? Cara, dar um tiro nisso daqui deve ser divertido. Coitado dos peixes. Olha aqui, aqui. Ah, tem um daqueles desenhos. Eu não sabia que era que poderia ter esse tamanho também os desenhos. Eu pensei que era só aqueles gigantes. Diferente. Que a gente já viu, vamos avançar. Lugar bem estranho. Pera aí, deixa eu ver esse lado aqui. Nada. É bem diferente mesmo esse lugar. Ó, tem lugar lá embaixo. Vamos ver, talvez a gente tenha acesso depois. Ih, lá vem alguma coisa pra gente fazer rápido. Olha ali. We meet at last. Não quebra? He came all this way just to say goodbye. Oh, I'm touched. It's already done. I've conquered fear and earned the right to become a god. Come out from behind that glass so I can choke a god. All that remains is one final test, one last threshold to cross. Is she even listening to us? My brother's escape was death. And soon, it will be mine as well. I will share in his fate, and then I will surpass him. What are you trying to do? Escape. O que foi isso? Just like that. Warning. Confidentiality protocols initiated. Self-destruct sequence of the facility's upper spire will begin immediately. If you are currently situated in an affected area, please remain calm. We need to get out of here! Fuja. Ué? Let all the answers die with her? Fine. Back to the elevator. Hurry! I am not sharing a coffin with that nut job. Cara, isso não fez sentido. O que é isso? A mulher se matou. Bem, vamos lá, né? Vamos voltar correndo. Eu tô achando que vai aparecer um monte de inimigo aqui na nossa volta. Vem, Claire. Indo. Tá, eu não tô entendendo nada. Eu não entendi nada, estou boiando. Vamos lá, vamos pro elevador, porque é o nosso objetivo. Nossa, nem tem mais elevador, e agora? Que outro caminho, minha filha? Aonde é outro caminho? Ah, tem um ali embaixo. Pera aí, dá pra subir nisso aqui? Dá. Ah, garoto. Aí, dessas duas juntas. Vamos lá, vamos fugir. Correria. Eu tô indo com a lanterna pra ver se eu encontro... Quer dizer, não precisa da lanterna. Ih, não precisa da lanterna, mas eu vou com a lanterna pra ver se brilha alguma coisa no meio do caminho, né? Vamos indo.
Salvou o game. Olha ali uma mesa, legal. Tá, tipo, acontecendo alguma coisa, mas tipo, não tem tempo, então vamos tranquilo. Vamos melhorar aqui as coisas. Deixa eu ver o que a gente pode fazer. Como é que tá essa daqui? Bem, a gente tem cadência de tiro, nível 1 e nível 2. Essa daqui ainda tá no nível 3. Entra no nível 1, não vou mexer. Aqui tem 600, beleza. Aqui tem 900. Tá, aqui... Deixa eu ver essas duas aqui. É só nessa daqui que eu não posso mesmo. Que droga. Tem que ser... Não pode ser nem nessa daqui. Nossa, tira duas balas ao mesmo tempo. Tá, e essa outra aqui? Tem esse daqui, né? Esse aqui é... Tá, eu acho que não vou fazer nada. Não dá pra colocar em nada. Vamos deixar quieto. Continua assim, então. Vamos lá, correria. Pera aí, vamos com a Moira. Opa, eu vi. Aê, agora eu tô bom pra encontrar esses símbolos. Aê, abre. Aqui tem um negócio. Bem, se for uma mala, peças, eu volto ali pra ver qual que é. Tá, munição da Magnum. Até agora eu não entendi o que quer dizer isso, cara. Isso aqui é o quê? Só automática. Deixa eu mudar aqui e ver. É, a Magnum tá zerada, eu não entendo. Eu até devia ter trocado a Magnum pela outra, mas deixa quieto, né? Vai que a gente pegue, como é que se diz? Munição. No meio do caminho. Aí, ó, tem até tempo aqui. Olha aí. Uma garrafa vazia, já vou combinar. Isso, e passa também. Beleza. Só? O que é isso aqui? Ah, tá. Não quero isso aqui. Garrafa de fumaça, lixo. O que é isso, cara? São os geradores? Que isso? Nossa, cara, é aquele bicho. Pera, Claire, afasta. Como que eu vou ganhar essa? Não tem como. Você ilumina o bicho? Não ilumina. Ah, você tá me tirando que eu vou ter que acertar isso. Como, né? O bicho é invisível. Tá, eu vou com a Moira. Só que aqui tá meio zoado? Tá zoado. Não tem como eu saber. Aí. Tá, eles são um pouco mais lentos. Pelo menos daquela vez que a gente tava jogando com o Barry no último vídeo, eles estavam mais rápidos. Agora eles estão um pouco mais lentos. Ali, ó, ali tem um negócio. Ótimo. Vou passar aqui. Pera aí, eu vou pra onde agora? Ah, tem uma escada aqui. Vamos lá, emergência, vai correndo. Se tem coisa aqui no chão. Opa! Nossa, e no mesmo lugar do outro, né? Daquele outro esquema. O problema é que eu não sei pra que lado que é pra ir. Tem umas caixas que, tipo, só estão aqui pra atrapalhar. Olha aí, olha aí. Nossa, foi mal. Olha, ó, como é que eu sei? Eu não sei, né? Rápido! Nossa, matou ela! Por isso que a gente tem que deixar a Moira na frente. Senão, a gente morre com uma dessas só. Esse bicho... Não, não, não! Esse bicho nunca alcançou a gente. Mas aparentemente ele mata com um hit só. Tanto é que a Moira caiu ali. Vem, vem, vem. Acho que tá limpo. Ah, tem que ser a Claire. Ih, agora tem tempo.
Opa. Vamos lá, a gente tem que correr. Olha ali. Ah, cara, agora vai aparecer um monte de coisa pra gente pegar e a gente não pode pegar porque a gente tá fugindo. Vai, Moira, vai logo. Vai, minha filha. Nossa, ela é muito lenta. Eu vou pegar aquela caixa, cara. Qualquer coisa eu dando de novo. Eu não vou deixar pra trás, vai que é um negócio muito louco. Vai, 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 pula. Vai, Moira, pula. Nossa, Moira, você é louca. Vamos lá, a gente vai pegar aquele negócio de qualquer jeito. Cara, eu cortei, mas eu já morri 3 vezes já nesse pulo. Eu não consigo acertar o pulo, ou ela pula no negócio de baixo e leva muito dano e eu não consigo subir, ou senão ela se joga. Eu não sei se eu tenho que virar aqui, deixa eu ver, eu acho que talvez de costas ela desça devagar. Vamos ver, tem que fazer uns testes aqui. Isso, desce assim, devagar. Isso, isso, quase isso, quase isso. Ai, não cai, minha filha, por que você tá voltando? Olha essa bugada. Aí, consegui. Ah, que ótimo, 2 trancas. E aí, sumiu. Isso. Aqui tremeu. Ah, cara. É, eu acho que eu vou me matar aqui tentando fazer isso. Aí, legal. Conseguimos. Tem que ser uma coisa muito boa, cara. Que é isso, cara? Um diamante. Ah, que porcaria. Ponto. Vamos indo, vai. Perdemos muito tempo aqui. Liga a lanterna aí pra gente ver o que mais que tem. Vamos lá, aqui tem tempo. Que é isso? Pode pular? Vai, Moira. Pula, minha filha. Tem coisa ali pra baixo. Eu acho que é aqui mesmo. Opa. Ubi. Ali tem um negócio. Vamos ali, vai, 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 vai. Tem uma caixa ali também, eu vou pegar. Vai, vai, vai. Pode ser que a gente precise usar. Vamos levando. Ou não, né? Ou é só pra pegar um item em algum lugar alto. Cara, eu já perdi muito tempo. Mas vamos indo. Se der errado, o máximo que aconteceu é eu morrer e daí eu tento de novo. Ah, olha só, é pra subir aqui. Pulando pro lado certo. Vamos, sobe rápido. Vem, Claire, já junta aqui. Nossa, Claire... Aí, tô subindo. Vai, Moira. Enrosca pra... Tô indo, vem junto. Nossa. Foi metade do tempo já. Nossa, cara, é muito... A distância é muito grande. Aí, foi. X. Enquanto isso, eu vou procurando as coisas aqui. Pula, Moira. Nossa, o nível do meu negócio... Deixa eu pôr pause. Aí, já tá carregando aqui a parada. A gente não vai ficar sem o controle no meio do... Vamos? No meio do jogo. Tá, não é por aqui? Nossa, pezinho. Como é que a... Bem, vamos avançar. Provavelmente a gente vai fazer alguma coisa. Porque a Moira não estica o braço pra Claire. Ah, aqui, ó. Nossa, isso aqui vai demorar. Aí. Próximo. Pode ser, eu vou com a Claire. Vamos, vamos, vamos. Vem. Olha aqui, tem coisa pra empurrar. Mas pera aí, deixa eu entender o que que é... Como é que sai? Aqui, aqui. É isso mesmo. Empurra. Empurra pra mim. Como é que puxa? Pera aí, pera aí. Como é que puxa isso daqui? Ah, tá. Ela que empurra, não dá pra puxar. Vamos, que tá faltando 1 minuto. Levanta. Entramos, lugar estranho. Jogo salvo.
Nossa, cara. Baixa. A gente tem pouco tempo. O que, que é isso que apareceu aqui? Bem, não dá pra ver, né? A gente tem menos de um minuto. Ih, rapaz. O lugar tem que ser aqui do lado. Senão não vai dar. Aí, virei pro lado errado. Que droga. Vai, 40 segundos. Pula, minha filha. Nossa, tomou dano de queda. Vai, não dá tempo pra pensar nisso. Estamos tentando. Vai, nossa, ela tá tomando dano. Tenho 30 segundos. Ah, nossa, velho. Olha onde a Claire tá. Pera aí. Ah, não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Vai aqui, aqui. Ih, cara, vou ter que tentar de novo do começo. Ih, de novo do começo. Aí, ó, tem um bicho aqui. Ok, a gente começou daqui. Só que aparentemente a gente tem mais tempo, cara. Eu entrei aqui, eu tinha, eu acho que um minuto. Um minuto e... sei lá, um minuto e cinco quando eu entrei. Olha só, agora aumentou o nosso tempo. Eu acho que é porque a gente não conseguiu, né? Vamos lá. Só que eu não queria estar indo com a Claire, não, viu? Porque aquele bicho vai atacar de novo. Aí vai, vamos indo. Eu não vou perder tempo. Dano de queda. Vamos indo. O bicho tá por aqui, eu acho. Isso. Aí. Boa. Vamos indo, não vou carregar nada. Pra cá. Tá, aqui é onde tinha o bicho. Como é que eu vou saber onde o bicho tá aqui? Nossa, e agora? Ali, ali! Aí, legal. Nossa, ganhamos até um troféu. Vai, vai, corre. Abaixa. Vai, isso, vamos conseguir. Se não aparecer um bicho na minha cara aqui, a gente vai conseguir. Vamos, corre. Nossa. Eu não consigo atirar. Eu não consigo mexer em nada, cara. Que droga é essa? Não dá pra fazer nada. Nenhum botão tá... Ah, cara, eu não vou sair daqui. Como é que eu faço? Eu quero ajudar. Ah, que zoado. O jogo não me deixa ajudar. Ah, cara, que droga. Acabou o tempo. E aí? Nossa, cara. O jogo não deixa a gente salvar a Moira. E agora? Eu vou ter que ir embora. Eu vou ter que sair fora, vou ter que fugir. E deixar ela pra trás. Olha aí. Nossa, cara, isso é muito zoado. Olha aí, eu não posso mirar, não posso fazer nada. Nenhum botão tá funcionando do controle. Não dá nem pra passar pro outro personagem. Nossa, que zoado, cara. Aí, eu sou obrigado a ir embora. O que, que eu vou fazer? Aí, vai se matar também. Não vai adiantar nada. É, tem outra coisa pra fazer, né? O que, que eu vou fazer? Aí, terminamos, cara. Foi muito pequeno, foi muito curto esse episódio. Pra um final desse ainda. Terrível. Nossa, eu morri muito. Minha precisão foi um lixo. Olha só, morri 5 vezes. Precisão foi menos de 40%. A gente terminou em 18 minutos. Foi, tipo, muito rápido, cara. Foi o menor capítulo de todos. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Ah, não sei, cara. Não vou fazer nada. Eu tô revoltado.
Claire, open your eyes. O quê? Claire, wake up. Claire. Aí, o Bear salvou ela. Barry. What happened to Moira? Como que ele salvou ela? Was Moira with you? Ele já tava na ilha? Barry. Oh God. I'm so sorry. I tried to save her. I should have. Cara, não fez o menor sentido isso. Moira. Why, baby? Quem salvou a Claire? Ih, olha aí quem apareceu. O demônio. Natalia? Are you okay? Hey, what happened? Natalia, sweetie, where's Wesker? She went somewhere else. Oh, okay. Well, what matters is that you're safe. Wherever she went, we could still catch her. You're not hurt, are you? No, I just got the wind knocked out of me. Do you know where Wesker went? I think she's on the other side of the map. All right. Then we better double back up the cliff. Cara. Não sei, eu tô revoltado. Estou revoltado com esse jogo que não me deixa escolher o que eu quero. Tipo, a gente volta aqui. Mano, não faz sentido nenhum. Não sei. Muito confuso. Então o Barry já tinha resgatado a Claire. Ou não sei se foi ele que resgatou. Não dá pra entender isso. A Claire pulou na água. Não sei o que aconteceu. Ela foi boiando até... não sei, não entendi nada. Tem um lugar ali. Vamos ver. Um cadeado. Ah, o ruim é que, tipo, o capítulo foi mais pequeno. Eu queria jogar mais com ela. Vamos lá, vamos ver aqui o que dá pra gente fazer. Não dá pra fazer nada, né? Ah, tinha aqui, cadê? Aí, ó. Vamos remover daqui. Aqui também não tinha, vamos colocar aqui. Dando nível 2 e não tem mais nada pra gente colocar. Carregamento rápido. Tá bom assim. Tá tudo carregado, né? Não, a Magnum não tá. Essa daqui tá com pouca bala. Tá, então a gente vai entender a história aqui com o Barry mesmo e com a Natalia. That's a big sluice. They use it to control the water flow. Só se tiver um capítulo extra depois que é tipo bloqueado que a gente vai descobrir. Ah, olha aqui onde a gente puxou a alavanca lá. A gente fechou uma e abriu a outra. É, nossa, olha lá. Tinha uma escada ali. Alguma coisa, será que a gente fechou o nosso caminho? What's that over there? That building might be a way up. Let's start heading in that direction. Nossa, tá cheio de inimigo aqui. Olha lá, cara. Olha aí, ó. Tinha bastante coisa aqui e eu ouvi um barulho. Ali, ó. Mata lá, Barry. Deixa eu ver se eu consigo fazer o combo do tijolo. Eu nunca consegui fazer isso. Tá, não deu certo. Eu acho mais fácil com o Barry, né? Tá gastando a bala que não tem? Aí. Nossa, a faca tá com mais dano. Tem coisa aqui que eu vi. Tijolo. Porcaria. Deixa eu ver o que tem aqui em cima. Aparentemente nada.
There's something ahead. Be careful. Não dá pra atacar na cabeça desse cara. Vamos usar a faca aqui. Ele tava de costas. Ah, ele virou. Vamos ver, primeiro levanta. Aí. Nossa, é outro ataque de tijolo ainda. Aqui abre também. Que é isso aqui? Ah, tava na cara que tinha. Ia até alguém. Ele deu um soco no chão. Aí. Foi meio estranho. Aqui não quebra, mas aqui tem um negócio pra gente quebrar. Vamos dar a volta. Nossa, olha só. A alavanca que a gente puxou liberou um lugar cheio de inimigo. Será que tem do outro lado, né? Aí, com 3 hits a gente mata. Só alguns que levantam, né? Eu acho que depois de um tempo só que os outros vão atacar a gente. Bem, tem escada ali. E tem escada aqui. Vamos ver, vou arriscar essa daqui. Qualquer coisa eu volto. Nossa, nem tinha visto esse cara. Tá, deixa eu passar pela Natália. Que eu não sei se eu deixei alguma coisa pra trás. Bem, a gente vai fuçar aquela outra escada, então de qualquer maneira eu vou voltar. Só quero ver o que tem aqui. There's something ahead. Be careful. Tá, aparentemente a gente acertou, né? Olha, a gente errou, mas é sempre bom a gente errar primeiro, depois a gente acertar. Porque aqui, ó, não tem saída. Vamos lá, vamos pro outro lado. Só arrumo aqui. Recarrega essa daqui, que é importante. There's something ahead. Be careful. Ela tá sem o tijolo. Opa, um bicho ali. Ah, não. Nossa, tem uma coisa brilhando ali também. Nossa, o bicho aqui, velho. Pera aí, me andou no outro. Eu tava atacando aquele, cadê? Já caiu. Tinha um negócio ali, pera aí. Aí, ó. Vamos ver. Um rubi. Só isso? Tem um cara ali que eu acho que ele vai levantar. É, a gente deixou aquela caixa, hein? Tinha uma caixa ali, mas tá dentro dessa grade. Como é que eu acesso? Aparentemente o lugar é inteiro, tipo, fechado com... É aqui, eu consigo cair? Não. Olha aqui uma erva. Nossa, cara. Como que a gente acessa esse lugar? Não dá pra pular aqui. Aqui dá. Opa! Pular na água, acredito que não dê. Ia ser engraçado os dois nadando. Ih, a gente vai entrar numa casinha, sério? Garrafa. Vamos combinar a garrafa. Eu tenho bastante desse. Aí. É, eu acho que nesse lugar só vai ter esses caras podres, viu? Nossa, o cara já levanta pulando. Aí, tem um cara ali também. Não funcionou? Aí.
Tá, aqui tem uma passagem. Que eu acho que é com ela. Não, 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 não. Volta, volta, volta. E agora? Como é que vai fazer? Como é que vai atirar nele? Eu atiro no pé. Nossa, a Natália passou aqui no momento. Quase que eu dou um tiro na cabeça dela. Aí. Vai lá. Não, o bicho tá vivo ainda. Será que morreu? Morreu. O que tem nessa salinha? Munição de fuzil. Opa! Caixa de peças. Aqui tem mais um negócio. Só isso. Se trancar pelo outro lado. Ok. A gente pode talvez dar a volta aqui. Isso é uma casa. Ah, é a saída. Ah, olha lá. Peraí que tem um bicho aqui. Ah não, é um bicho, é uma garrafa. Atacar alguma coisa. Ah, o Barry atirar. Nossa, vai uma bala. Agora eu vou ter que voltar ali com a Natália. Ok. Não devia ter passado pra cá com ela. Ah, e como que eu vou quebrar isso aqui? Cadê o Barry? Tá, munição de pistola, valeu a pena. Olha ali. Valeu a pena. Eu gastei da outra, olha só. Peguei mais ainda aqui. Peguei 20 balas. Com certeza valeu a pena. Pra gastar, tipo, duas da metralhadora. Aí, deixa eu só recarregar as coisas aqui. O resto tá tudo recarregado. Vamos lá. E, tipo, aonde que tá a torre? Não tem torre nesse lugar onde a gente tá. Olha aí. Pelo menos eu não tô encontrando. Aqui tá muito escuro também. Nossa, é muito lugar pra explorar. Tem pra cá. É, só tem pra lá. Porque, ó, aqui não tá, não dá pra ir. É só pra lá mesmo. Bem, dá pra saber que a gente deixou algumas coisas, né? Aquela caixa lá que dava pra destruir, a gente deixou. Ah, olha ali, a entrada de algum lugar. Um container. Aqui não tem nada. Essa coisa é enorme! It's like one of those cranes you see in junkyards. CBR me assustando. End of the road. We'll have to climb up the crane. It's a long way down. Nossa, cara, ilumina aí que eu não tô enxergando nada. Ah, olha ali. Tá, só ponto. Nossa, pensei que fosse uma igreja vendo daqui, mas não é. A gente tá indo... Bem, sei lá, a gente ainda tá na mina, né, acredito eu. Ou em algum... Ou nos arredores, né, da mina, sei lá. Nossa, eu pensei que fosse um cara aquilo ali.
Mas salvou aqui o game, então eu vou aproveitar e vou finalizar o vídeo por aqui. Se você gostou, clique aí no gostei, adicione também a seus favoritos, deixe o seu comentário e se inscreva no canal para não perder a continuação. Um forte abraço então e até o próximo vídeo.